Hoje é dia 14 de outubro e nessa véspera do dia do professor, da professora, o Trilhas da Democracia dialoga sobre o adoecimento físico e psíquico de docentes no ensino fundamental e médio. As nossas duas convidadas, as duas professoras que compõem esse nosso programa de hoje, fazem parte da atual direção do Sindicato dos Trabalhadores e Trabalhadoras em Educação de Pernambuco, o Sintep. A professora de língua portuguesa e espanhola, Yara Gonçalves Manolac, que é secretária de gênero do Sintep. Yara, seja muito bem-vinda ao Trilhas da Democracia, é um prazer recebê-la. Obrigada, Marco. Boa noite a todas e a todos. É uma alegria estar aqui debatendo esse tema que afeta, né, o nosso dia a dia no, nos nossos locais de trabalho. E Marília Cibele Mois, professora de língua espanhola e secretária para assuntos educacionais do Sintep. Marília, seja muito bem-vinda, é um prazer recebê-la no Trilhas da Democracia. Muito obrigada, Marcos. É uma felicidade estar nesse programa, que é um programa que eu tenho muito carinho, né, na TV também, que é uma TV que inspira a gente nesse canal maravilhoso, que é a TV 247. Agradecer pelo convite, né? A gente vai falar um tema muito importante que afeta a nossa categoria e a nós mesmos também, né? Porque nós também adoecemos. Então, agradecer e dar uma boa noite a todas, todos e todes. Bom, eu começaria fazendo uma pergunta direcionada à Yara, que procurasse traçar um pouco do histórico disso, que não é um acontecimento, na verdade, um processo, e como todo processo é coletivo, né? Não é alguma coisa que acontece nos marcos apenas da individualidade, né? Como é que se dá, Yara, esse processo histórico de crescente adoecimento físico e psíquico de professores e professoras nos marcos aí do ensino fundamental e médio? Por favor, Yara. Então, eu vou trazer aqui numa perspectiva muito voltada, né, para como eu me baseio nos meus estudos, né, que é um estudo marxista, e então a gente vai trazer aqui uma fala muito baseada no recorte de raça, né, numa perspectiva patriarcal, né, e, claro, obviamente, numa crítica ao modelo econômico capitalista. Então, existe um contexto histórico, né, que aí a gente vai ter que voltar um pouco assim no passado para trazer, né, um pouco dessa de como o processo de adoecimento ele já vem estigmatizado e já vem também embutido, né, pelas elites, né, e que elas ao longo da história tiveram diversos nomes. Então, você teve o processo do feudalismo, né, você teve o processo de transição para o capitalismo, com a burguesia, e sempre houve uma exploração, uma apropriação, uma punição, né, um processo mesmo de ruptura, né, do sujeito ou da sujeita com o que havia de mais ancestral, digamos assim. Então, eu vou trazer mais nessa perspectiva, voltando um pouco no período do feudalismo, a partir do processo de cercamento das terras, né, no qual a gente tinha ainda sociedades matriarcais, sociedades que tinham um contato imenso assim com a natureza, né, com conhecimentos extremamente voltados para a ancestralidade, o conhecimento ancestral, né? Então, ervas, a consulta aos astros, né, o contato direto com a natureza e com os animais. Então, eram conhecimentos que se curava, se tratava, né, através de ervas, né, através de pessoas que tinham esse conhecimento, principalmente mulheres. E aí, com o processo de cercamento, toda essa construção, né, toda essa ciência, todo esse conhecimento, ele foi sendo apagado, destruído, com
com uma concepção utilizando a religião como pano de fundo, né? Com as perseguições. E aí a gente traz, e aí trago aqui Federici, no Caliban e a Bruxa, que ela traz muito esse apanhado histórico, né, de como o processo de morte, né, e de punição das mulheres, que eram consideradas bruxas, porque eram consideradas loucas, consideradas insanas, porque elas tinham contato com o demônio, né, porque elas tinham acesso a essas poções, a esses conhecimentos, né, faziam parto, né, existiam as parteiras, então elas eram enviadas do demônio, né, e controladas pelo demônio. Então eram as bruxas que deviam ser queimadas, deviam ser violentadas, estupradas, né, mortas, torturadas, e isso fica numa memória, né. E aí todo esse processo que aconteceu na Europa, quando você tem aqui o processo da invasão, né, da América do Sul, essa concepção ela é trazida para cá. Então acontece o mesmo com as mulheres indígenas que aqui viviam, né, as mulheres dos povos originários, que elas tinham esse conhecimento também, e aí houve essa caçada, digamos assim, essa destruição a esse conhecimento mais ancestral, digamos assim, né, originário. E, obviamente, que isso repercute nos dias atuais. Então, se a gente for fazer um paralelo com a atualidade, há pouco tempo a gente ouvia isso, né? Que uma concepção mais de igrejas neopentecostais, né, extremistas, digamos assim, que elas vinham com essa concepção de demônio, né, não é do bem... E aí essa caça a tudo que é diferente do que eles querem pregar, né? Então, impedindo que houvesse uma diversidade. E aí eu faço um paralelo, por exemplo, para a questão da legalização do aborto, né? Para a questão dos direitos sexuais e reprodutivos das mulheres e meninas, da educação sexual na escola, por uma educação que evita, né, um comportamento machista, racista, né? Então, se vocês forem ver, a punição hoje, ela se dá também usando o judiciário, que é um judiciário burguês. Acho, a gente está acabando de ver aí há alguns dias que um grupo de trabalho está querendo proibir que as pessoas LGBTQIA+, possam se casar, né, no civil. A gente está vendo a bancada com esse avanço para não permissão da legalização do aborto, com vários pacotes engavetados aí, por exemplo, para colocar a pílula do dia seguinte como uma pílula abortiva, proibitiva, né? Então, e retrocedendo que a gente tem do mínimo da legalização do aborto hoje, legal, né? Então, é um processo que fica na memória das vítimas, historicamente, e também dos opressores. E esses opressores, eles usam, né, dessa narrativa de adoecimento mental para controlar, para punir, para dizer, ó, tá vendo, você não serve. Porque o capital é isso, né? O capital, ele vem com essa concepção de que você não... Se você tá doente, se você não está... apto para trabalhar, apto para produzir, você não serve. Você tem que ficar deslocado da sociedade. Você tem que ficar num local isolado, né? Isolada da sociedade. Né? Então, a gente vem nesse processo mesmo de destruição da concepção, de uma concepção mais ancestral, né? De uma concepção mais... voltada mais para valores que valorizam, né, a diversidade, principalmente o debate contra o patriarcado, né, contra essa concepção capitalista de sociedade, né, e principalmente racista, né? Se vocês olharem aí o ataque que teve, né, contra as mulheres indígenas, quilombolas, e atualmente que são as mulheres que mais adoecem, são as mulheres negras e periféricas. Marília, Yara procurou, digamos, traçar um pano de fundo histórico de onde nascem essas violências que vão resultar em processos de
de sofrimento e de adoecimento, né, da sociedade em geral, das mulheres em geral. E agora eu te perguntaria, né, a categoria profissional constituída por trabalhadores e trabalhadoras da educação, como sofre, como adoece, né? Quais são os dados que você tem sobre esse processo de adoecimento? Houve um crescimento do número de casos de afastamento, solicitações de afastamento? Se você tiver esses dados, né, de tentativas de suicídio, suicídios consumados, mas de toda forma, qual é o quadro agora, não mais o quadro histórico, mas quais são os dados existentes que expressam de maneira mais clara esse processo de sofrimento da categoria docente e de adoecimento físico e psíquico? Por favor, Marília. Então, Marco, como disse Yara, esse processo histórico, né, ele vai culminar também o adoecimento das professoras e dos professores, né? Em geral, estudos mostram, por exemplo, a Universidade Federal de Minas Gerais, ela fez um estudo que foi publicado recentemente na Revista Brasileira de Saúde Ocupacional, agora, esse ano, no volume 48, no qual ela aponta a predisposição de nós, mulheres, a termos doenças crônicas, que elas chamam de doenças crônicas não transmissíveis, que eles usam a sigla DCNT. E aí, esse estudo aponta que nós, trabalhadoras, né, nós, mulheres, nós, professoras, temos um quadro mais propício a ter doenças mentais e ao desgaste, né, o que seria desgaste psicológico. E aí entra a síndrome de burnout, aí entra a depressão, as crises de pânico, que vem constantemente atingindo a categoria. E os homens, segundo esse estudo, aponta que os homens têm uma propensão mais a questões relacionadas ao sedentarismo. E aí também o abuso de álcool e do tabagismo. Então, esse estudo ele traz esses dados, né? Não que os homens não tenham depressão, ansiedade, mas nesse estudo apontam que a categoria de professores e professoras, no geral, as mulheres adoecem mais mentalmente e os homens adoecem mais no aspecto físico. E aí a gente sabe, né, que temos as lesões com tendinite, a questão muscular que nos aflige muito, problemas de coluna, problemas respiratórios, né, que é um dos quadros muito, muito recorrentes, professor, problema de voz. Então, quantas de nós não somos afastadas, né, da escola por esse problema? E nesse histórico que a gente tem, principalmente nesses últimos anos, com esse processo que tivemos no governo anterior, por exemplo, né, desde o golpe, né, lá do Dilma, a construção de ideias como escola sem partido, né, a questão da docência, a nossa liberdade de cátedra que foi cesseada, isso causou, olha, eu lembro que a gente ficava em pânico, a gente recebia denúncias, assim, eu não era do Sintep ainda, mas eu lembro de colegas, assim, em pânico, com medo de entrar em sala de aula, porque os fundamentalistas pregavam que a gente podia, por exemplo, trabalhar. Eu lembro que na minha escola a gente tinha um festival da diversidade. E aí a gente trabalhava diversos temas. E então, a gente teve sofreu problemas com a comunidade escolar, até a gente explicar, até a comunidade aceitar. Então, tudo isso também culminou nos problemas psicológicos que a gente vem enfrentando, né? Então, a violência contra a escola, porque eu não digo violência na escola, eu digo violência contra a escola, porque a escola hoje sofre com essa violência porque querem cessear o nosso trabalho, querem cessear o diálogo que nós temos com o nosso estudante, querem cessear o trabalho da diversidade, o trabalho do diálogo que nós fazemos. Então, assim, a gente vem sofrendo muito com isso, né? E aí, sem contar que a gente veio de uma pandemia. E a pandemia também teve o seu processo. A gente foi obrigado a trabalhar no sistema remoto sem condições. Às vezes, trabalhávamos mais de 10 horas. Eu lembro que começava de manhã e até a noite dando aula. Então, esse adoecimento também causado, né, tanto físico e psicológico, por esse excesso de trabalho,
a gente vivenciou desde antes da pandemia, mas a pandemia agravou, eu acho. E aí, enquanto sindicato, a gente tem recebido muitas denúncias, né? Eu vou dar um dado que não é um dado do Sintep, porque a gente ainda está fazendo um estudo, a gente está providenciando, mas eu li essa semana um estudo feito pela CNTE, um artigo, né, pela nossa Confederação Nacional dos Trabalhadores em Educação, no qual ele cita que no estado de São Paulo, por exemplo, todos os dias, sempre 12 professores e professoras são afastados da rede, sejam com problemas físicos. Quantos, Marília? 112. 112 diariamente? Diariamente em São Paulo. Eu não tenho ainda o recorte de Pernambuco, a gente está produzindo. Mas veja, em São Paulo, 112 professores são afastados todos os dias. Professores e professoras, tanto com problemas físicos quanto com problemas psíquicos. E aí, infelizmente, não tem como não relacionar isso à nossa condição de trabalho. A gente é precarizado, a gente trabalha num sistema de gestão empresarial, porque hoje a educação virou uma grande gestão empresarial, né? As fundações estão aí querendo dominar o que nós fazemos, né? Aquela coisa, elas querem falar de nós sem nós, né? Nós que estamos lá no chão da escola, muitas vezes não somos convidados para dialogar. E aí, Marco e Yara, é o que está acontecendo com a gente. Metas. Pernambuco, por exemplo, acredito que amanhã, dia 15, ou dia 16, vai entrar na conta de 21 mil professores e professoras, trabalhadores e trabalhadoras da educação de Pernambuco, uma bonificação por desempenho. Ora, somos mais de 70 mil a categoria. Veja a falta de respeito com essa categoria. Então, foram escolas que atingiram a meta. As escolas que não atingem, elas são punidas. E aí, você sabe, essa questão de não termos gestão democrática, essa escola, essa questão de metrificação da educação, ou seja, a gente tem que bater meta. A falta de um plano de carreiras e vencimentos que nos valorizem. Por exemplo, o estado de Pernambuco só deu o reajuste do piso para quem estava abaixo. Então, o colega agora que entrou no concurso, no último concurso em maio, está ganhando quase a mesma coisa que eu, que tenho 15 anos de rede e sou especialista. A diferença de mim para esse colega é de R$ 129,00. Então, qual é a perspectiva para as futuras gerações assumirem a carreira docente? Se você adoece, se você não é valorizado, se a sociedade, a partir desse discurso de desconstrução do professor que vem trazendo aí, qual é o valor? Por isso que a gente está entrando aí numa ideia de apagão da docência. Quem é que quer ser professor e professora? Se a gente está adoecendo, se a gente não tem os nossos direitos assegurados, se a gente não é legitimado, se a gente não tem, né, valorização profissional. Trabalhamos em ambientes muitas vezes insalubres. Onde eu estava dando aula numa sala que não tinha um ventilador. É a realidade que muitas vezes enfrentamos. E aí, os estados, né, e eu vou falar do meu estado, que é Pernambuco, abre a boca para dizer que temos a melhor educação do país no ensino médio. Que educação é essa que não passa pela valorização da docência? Que educação é essa que não olha esse professor, essa professora que está doente? E muitas vezes é culpabilizado por estar doente, porque a gente, quando faz atendimento, eu acho que a Yara pode falar melhor disso, a gente muitas vezes vai para a escola atender os casos de assédio, que são enormes. São enormes os casos de assédio. E a gente vai dialogar com o gestor, que é o professor, que vai dialogar, e a gente tem que dialogar com outro professor que sofre assédio. Então, veja, de professores para com professores que cometem assédio, ou seja, são colegas de trabalho que cometem assédio com outros colegas de trabalho. Marília, a gente vai voltar a vários dos elementos que você apresentou nessa tua primeira participação. Mas eu gostaria de voltar a Yara agora para depois de ter sido feita essa análise mais estrutural, esse pano de fundo histórico,
Eu gostaria de te pedir, Yara, que acrescentasse agora fatores da ordem conjuntural, né, e que se somaram, né, e que potencializaram essa violência estrutural que nos caracteriza, né? E eu estou pensando aqui em tudo aquilo que aconteceu do golpe de 2016 até o início do governo do presidente Lula, como a dita, a maldita, né, escola sem partido, a dita, maldita propaganda da ideologia de gênero, né, a dita, maldita ideia de que os professores são doutrinadores, não é? Que impacto causou sobre a sala de aula, né, sobre a escola, né? Acho que estou me apropriando aqui da forma como Marília fez uso da palavra, sobre a sala de aula, sobre a escola, sobre os professores, sobre a relação entre professores e professores, professoras e professoras, professores e alunos, professores e pais dos alunos. Por favor, Yara. Nossa, então, é isso, está na conexão mesmo. Eu acho que a gente ainda não tem como proporcionar o que o golpe contra a Dilma, né, um golpe machista, né, um misógino, o que esse golpe fez, né, para a sociedade brasileira. A gente não tem como, né? Interessante que hoje, eu pensando, né, muito sobre essa questão de como a Dilma, né, ela foi mais uma vez violentada, né, porque ela foi uma militante que lutou contra a ditadura militar, né, civil e militar, e que sofreu todo tipo de absurdo, de violência, e aí a gente vê novamente este golpe contra uma mulher, né? E aí eu quero trazer de novo esse apanhado histórico, né, para que a gente sempre fique no debate, aqui no nosso discurso, que existe uma memória histórica, né, dessas violências, né, enraizadas, que é muito também uma elaboração teórica do movimento negro, né, porque o movimento negro é que traz isso, de que existe uma memória histórica nos corpos negros de toda a violência sofrida, desde o processo, né, de escravidão, da retirada, né, à força da África, da Mãe África, né, e até trazendo para a terra de considerado Novo Mundo. Então, essa memória, ela fica, né? E assim como esse processo de quem está no poder, que aí no nosso caso agora é um empresariado da educação, como a Marília falou, o Lema, né, que ele está entrando agora já em muitos municípios, mas no estado de Pernambuco está querendo também incendiar, né? Então, esse controle, ele advém, né, essa incidência na educação, esse ataque da educação não é à toa. Primeiro, porque é um espaço que você tem verbas de grandes proporções, né? Você tem verbas garantidas de grandes proporções. Você tem uma equipe, né, assim, uma quantidade de profissionais que são profissionais, na sua maioria, posso dizer, militantes e que têm um nível de consciência crítica também, posso dizer, na sua maioria das vezes, e que vai incidir, né, em mentes, né, naquele espaço educacional. Por isso que veio aquela proposta do homeschooling, que é a educação em casa, né, que é justamente para descredibilizar o profissional da educação. E o processo de descredibilização, acho que era bom a gente retomar um pouco, ele já vem de um tempo. Lembra que as pessoas chamavam a professora do ensino fundamental 1 e 2 de tia, né? Então, essa ideia de família, essa ideia de que ela é uma mãe, uma segunda mãe, né? Essa ideia de mais uma sobrecarga, né? Mais uma função, mais uma tarefa não paga. E aí retoma a fala de Marília dessa intensificação do trabalho e falo especificamente com recorte de gênero para nós mulheres, porque existe o teto de vidro. Existe o teto de vidro para nós mulheres
existe a impossibilidade do teto de vidro para as mulheres negras, e existe ainda a dificuldade de nós mulheres que estamos na educação básica de acessar a educação do nível superior para dar aula no nível superior, já que a gente tem família para cuidar, criar e um sustento, porque existe também um cenário de que nós mulheres da educação básica muitas vezes sustentamos nossos lares, seja por companheiros ou companheiras que estão desempregados ou ficaram desempregados por causa da pandemia, mas também porque são mães solas, né? Então, assim, a gente tem um cenário de que impede que nós, mulheres, avancemos na nossa função, né? Justamente por questões econômicas, mas também o avanço do patriarcado, do racismo, com o fortalecimento do capitalismo, nessa nova fase do capitalismo, que nunca esteve em crise, o capitalismo nunca esteve em crise. E aí é importante a gente dizer que esse desgaste de nós, trabalhadores e trabalhadoras da educação, é intencional. Então, quando você vem com a mamadeira de piroca, com o homeschooling, com a ideologia de gênero, né, com comunista, professor é comunista, militante marxista, todas essas ideias, né, pejorativas, ignorantes, né, alienantes que os fascistas, bolsonaristas trouxeram, não é à toa. Ela não é só um discurso. Ela vem com uma intencionalidade de uma praxis, né, como coloca Marx muito bem. Então, a gente tem um embate, né, e uma luta constante. Quem está sempre à frente dessa luta, principalmente, vou aqui falar, como Marília já disse, é a CNTE, que é a nossa confederação. É a nossa confederação que está à frente de tantas e tantas lutas em defesa da educação pública de qualidade, em defesa do serviço público de qualidade. Então, a CNTE, ela tem uma quantidade de cientistas, trabalhadores da educação, que estudam muito, muito aprofundadamente, assim, essas temáticas. Então, essa concepção de que o desgaste da imagem dos docentes, ela tem uma intencionalidade de retirada desses docentes do espaço escolar para a inserção de fundações, né, para inserções de pessoas não formadas na área que vão controlar e dominar, e aí você vem o novo ensino médio, né, BNCC, que faz parte de todo esse pacote. Então, a gente, nós trabalhadoras, e aí eu vou no gênero feminino mesmo, nós trabalhadoras em educação, a gente tem uma sobrecarga do trabalho reprodutivo, a nossa sobrecarga de trabalho, que foi intensificada no período da pandemia, esses dois espaços de trabalho, tanto o reprodutivo, que é o trabalho de cuidados, o trabalho doméstico, como o trabalho considerado produtivo, remunerado, a ausência de uma equipe multidisciplinar nas escolas, com fonoaudiólogos, psicólogos, enfim, psicólogas, que venham a atender esses estudantes, essas estudantes, e também nós, profissionais, e aí isso é mais uma sobrecarga que fica para nós. E aí eu coloco especificamente aqui em Pernambuco, que são as coordenadoras, na sua maioria das vezes são mulheres, dos núcleos de gênero e enfrentamento de violência contra as mulheres, que é um núcleo que não é responsabilidade da Secretaria de Educação, e sim da Secretaria da Mulher, que é que está no governo Raquel Lira, extremamente, totalmente retalhada, né, totalmente desestruturada, com uma intencionalidade, e essas mulheres coordenadoras dos núcleos de gênero trabalham com o seu próprio suor e garra, e são elas que recebem todas as denúncias de assédio sexual desses estudantes, de adoecimento psíquico. Então, como é que estão essas mulheres que estão nesses núcleos de gênero, à frente desses núcleos de gênero, como é que elas estão, né, com a sua saúde mental? E aí a gente vem para um espaço escolar, micro espaço, né, de controle e dominação, e aí a gente vai para Foucault também, né, o vigiar e punir, que ele coloca justamente esse assédio moral, né, um assédio sexual também no ambiente escolar, mas principalmente o assédio moral de diretores e diretoras que são professores e professoras e que estão numa hierarquia superior, mas que assediam moralmente a fim de inserir uma concepção burguesa de um Estado burguês e atualmente um Estado controlado por Raquel Lira, PSDB, que vem, obviamente, com uma política que é completamente contrária a um projeto político de sociedade mais igualitária e voltada para
para a população, né, que necessita. Então, a CNTE, mais uma vez, ela vem com esse papel em cobrar do governo Lula e também proporcionar e propagar a importância da ratificação das convenções 190, principalmente a Convenção 190, a Convenção 190 e a Convenção 56. A Convenção 190 é uma convenção que vários países já assinaram, já ratificaram. O Brasil não assinou, não ratificou. E a gente precisa propagar mais, entendeu, Marco? Até eu acho que fico com uma proposta aí de trazer um debate para ampliar mais sobre a Convenção 190, a Convenção 56. E a Convenção 190 traz uma série de regras e direcionamentos para evitar o assédio moral e sexual no ambiente de trabalho, certo? E a Convenção 56 é uma convenção extremamente avançada, que também o Brasil não ratificou, que visa dividir o trabalho doméstico, o trabalho de cuidados entre aquelas pessoas que convivem no mesmo espaço doméstico, inclusive responsabilizando o espaço do ambiente de trabalho, né? Por exemplo, eu tenho que faltar para levar meu filho ao médico, então o local de trabalho vai precisar compreender essa necessidade, né? E não punir essa mulher demitindo, né? Colocando falta, fazendo assédios morais por causa da demanda, por exemplo, do cuidado com o filho, né? Então, é muito importante a gente trazer esses estudos que a CNTE traz, né? E é importantíssimo, assim, existem várias revistas que a CNTE publica, a revista Matra, por exemplo, é uma revista voltada para o debate de gênero, que é de excelente qualidade. Nós temos cientistas, né? Professoras, professores que estão à frente aí desse debate, trazendo constantemente, insistentemente. Então, o golpe, que ele ainda está em curso, ele não acabou, porque o bolsonarismo ele ficou entranhado na nossa sociedade, né? Vê-se, por exemplo, como está o nosso cenário no legislativo, né? E um pouquinho no judiciário, mas muito no legislativo, em relação a quem está ocupando esses lugares, né? A gente teve uma tentativa estadual aqui de eleger Heleno, infelizmente a gente não conseguiu, mas a gente entende que o professor, a professora, também precisa ser um professor, professora militante. O trabalhador, ou trabalhadora em educação, também precisa ser um professor militante. Só quando eu falo isso... Yara, só para deixar claro, Heleno é o presidente da Confederação Nacional de Trabalhadores. Exato. Heleno Araújo, isso. Que foi então, foi candidato a deputado estadual. Então, o professor, a professora, o trabalhador, trabalhadora em educação precisa ser militante. Quando eu digo militante, é que ele precisa estar voltado às causas que prezam pela dignidade humana que está na Constituição Federal, pelos direitos humanos, certo? Pela liberdade, pelo respeito à cátedra, certo? Pelo respeito a uma valorização profissional, que isso passa por tudo, das condições de trabalho, de ter água na escola, luz, ar-condicionado, banca, material escolar, salário digno, né? E um local de trabalho livre de assédio moral e sexual, porque é daí onde vem o adoecimento. Então, quando a gente fala que o adoecimento ele não é individual, o adoecimento ele é coletivo, ele é uma responsabilidade da coletividade, não é, Yara, vá se tratar, vá procurar um psiquiatra, vá procurar um psicólogo, você se vire aí. Por isso que precisa ter um apoio, né? Uma rede de apoio. E o SACEP, que é o nosso sistema de saúde, ele tem um núcleo de atendimento, né, aos servidores e servidoras de tratamento mesmo, psiquiátrico, psicológico, e a gente vê o que está acontecendo agora com o SACEP. Então, não é à toa. Os ataques, né, com que tudo que tem um benefício ou que minimamente pode contribuir para a saúde do trabalhador e da trabalhadora está sendo atacado aqui no Estado. Então, o SACEP está numa condição de extrema necessidade de tudo, né, e o que a gente teria o acesso a um tratamento psiquiátrico, psicológico, a gente não tem, né? Yara, um programa é bom quando surgem no seu decorrer inúmeras pautas futuras, né?
Então, durante a fala de Ara, eu tomei nota que surgiram pelo menos 3 pautas de futuras edições do Trilhas da Democracia que serão marcadas, agendadas no devido momento. Mas eu queria fazer uma pergunta agora à Marília sobre, na verdade, um processo de hierarquização que foi apontado tanto pela tua primeira resposta, Marília, quanto por essa resposta agora de Ara, né? A construção de um conjunto de professores que se tornam diretores e que são patrocinadores de assédio. Isso de um lado. E, de outro lado, essa clivagem que é produzida por essa política de metas, né? De bonificação de professores. Então, 21%, é isso, Marília, que você disse? 21 mil, do total de 70 mil trabalhadores da educação. 21.079, ou seja, constrói-se uma hierarquia, né? Constrói-se artificialmente uma divisão da categoria por intermédio dessa política de bonificação, como se esses outros professores, né, não fossem merecedores dessa premiação. Eu queria que você falasse e tratasse disso agora, né? O impacto desse tipo de... Eu vou chamar aqui de hierarquização, mas de divisão, de construção de clivagens entre professores, e que são capazes de gerar essas divisões que resultam na prática de assédio. Por favor, Marília. Então, Marco, Pernambuco, ele, há alguns anos já, eu diria que há mais de 15 anos, ele vem com esse programa, né, que foi instituído, acho que com o Eduardo Campos, e esse sistema de metas, ele tem gerado, assim, muitos desgastes. Primeiro, ao início, a categoria não enxergava a consequência disso, porque eu lembro que tinha um seminário das escolas integrais e tinham pessoas que iam com camisas e assim, 100% bônus, sabe? E eu ficava olhando assim, dizia, meu Deus, que falta de consciência de classe. Porque você elege aquelas escolas que têm a melhor nota, você bonifica e você pune aquelas escolas que retiraram a menor nota, principalmente pelo viés financeiro. Mas você não vai lá dialogar para saber por quê essas notas foram ruins. E tem um outro detalhe. Essas notas, elas são construídas o processo de evasão escolar, pela questão do corpo docente, pela questão das provas do SAEB, que é o Sistema de Avaliação de Pernambuco, do sistema do SAEB. Só para você ter ideia, tem escola que promove aulões para mecanizar os estudantes para fazer essas provas. Eu não falo que o interesse é que o estudante aprenda, é que o estudante aprenda a responder a prova, porque o que interessa é isso. Eu tenho colegas que cansaram de tanto a escola ter notas baixas e disseram, eu agora não ligo, eu agora boto a nota para o aluno, eles não querem que eu aprove, então eu vou aprovar em massa. Então, é essa questão assim, de não dialogar. O que é o ensino? O que é a importância, né, do ensino público, né, gratuito, laico, o ensino crítico, que tanto Paulo Freire fala, o ensino libertador. Então, a gente vem num processo de mecanização, inclusive, da docência. Eu diria mecanização, porque eu me lembrei agora de tempos modernos de Chaplin. Então, às vezes, a gente é tão levado a isso, e o assédio começa com o nosso colega. Eu lembro de... porque a avaliação ela é feita em cima das notas de português e matemática. E eu lembro colegas de outra matéria dizendo para os colegas de português e matemática, olha, você tem que ver isso aí, que a gente precisa ganhar esse bônus. Eu quero ganhar não sei quanto, eu quero ganhar no final do mês. E por mais que nós, do Sintep, digamos que bônus não é valorização da carreira, eu costumo dizer que esse sistema de bonificação cria um apartheid. Então, em vez de se investir, né, na educação, você está investindo em números que não refletem a realidade, que não refletem a falta da água na escola, que não refletem uma climatização da escola, que não refletem
a falta de material didático, que não reflete a saúde do docente, que não reflete a miséria que esse aluno chega muitas vezes na escola, a fome, porque a gente teve, sim, um crescimento de alunos, estudantes em vulnerabilidade nesses últimos anos, com a falta de politização, né, do MEC. Desculpa, Maria. Me parece que é uma forma de desviar o foco daquilo que é fundamental através de escapismos, saídas de caráter individualizante. Não é? Isso. Quer dizer, é uma forma de... Por favor, não, por favor. É tanto que se aprovou uma BNCC sem dialogar com nós. É tanto que nós tivemos uma retirada do Conselho Nacional de Educação, da nossa representação, que é a CNTE. Hoje o professor Helena Araújo está na CNTE e hoje conseguimos, né, de volta ao nosso Fórum Nacional de Educação com a nossa representação. Inclusive, nós hoje estamos presidindo o fórum. E é graças à presidência, né, desse fórum, é graças à política, à volta das políticas educacionais nesse país, que a gente vai conseguir tirar esse formato de BNCC, que é essa Base Nacional Comum Curricular, que foi excludente e que também nos gerou diversos problemas. Eu sou professora de espanhol, assim como Yara. A primeira coisa que foi feita no golpe foi retirar o espanhol, porque não queria se diálogo com a América Latina, não queria se discutir a questão do processo de descolonização, porque nós, professores de língua espanhola, a gente fala da realidade da América Latina, a gente fala do que foi a ditadura militar, não só no Brasil, mas na América Latina como um todo. Então, essas pautas foram retiradas de nós. E a escola passou a ter isso. E agora nós estamos num processo de luta, e aí eu diria que o Plano Nacional de Educação, que vem esse ano que vem, né, vai ser reformulado, novo plano, para o novo decênio, né? E a gente vem no processo de participação e construção, então aproveito também a audiência para chamar os nossos companheiros, as nossas companheiras, para participar das plenárias municipais, estaduais e da grande plenária nacional, né, a CONAI 2024, que vai acontecer em Brasília, que vai ser a construção do nosso novo Plano Nacional de Educação. E nosso Plano Nacional de Educação fala de valorização, fala de gestão democrática, né, fala da importância, né, da gente olhar, ter esse olhar humanizado para a escola. Inclusive, Marcos, uma das coisas que a gente alcançou, eu acho que foi há uns 2 meses, eu sei que foi esse ano, mas eu não me lembro a data especificamente, foi a Lei 14.681, que é uma lei que cria a política do bem-estar, da saúde, da qualidade de vida, no trabalho e na valorização dos profissionais da educação. Como Yara citou aí, a Convenção 190 e a 156, a gente conseguiu agora, né, junto com a articulação também da nossa senadora, a professora Tereza Leitão, né, a gente conseguiu articular essa importante lei que também visa a nossa saúde, né, que discute os parâmetros da discussão de políticas da saúde dos profissionais de educação. Porque, realmente, a gente está fazendo um recorte aqui de professor e professora, mas quem adoece não é só o professor e a professora, não. Na escola são todos os trabalhadores, é o porteiro, a merendeira. Sabe, outro dia, o porteiro da minha escola, de uma das minhas escolas, eu trabalho em 2 escolas, o porteiro da escola, ele foi agredido por um pai. E eu acabei passando na hora e vi, fui defender ele, porque ele simplesmente estava cumprindo o trabalho dele, de não deixar o aluno sair no horário de aula. Então, assim, essas agressões que a gente sofre, sabe? É no geral, somos nós os trabalhadores e trabalhadoras em educação. E aí eu queria só falar um ponto que eu não falei, que hoje, nesse estudo que foi apresentado pela UFMG e também pela Universidade Estadual de Montes Claros, eles apontam que um dos comportamentos de risco no grupo foi que trouxe as maiores taxas é o abuso da internet. Engraçado, nós trabalhadores, trabalhadores da educação, e eu faço recorde de nós, professoras e professores, abusamos da internet, somos sedentários e não realizamos exames preventivos. É um dado que choca. E ele ainda faz um outro recorte, ele mostra que os professores e professoras mais velhos, eles têm uma tendência a serem ex-fumantes e muitos têm diagnóstico de hipertensão e obesidade. Então, veja quanto nós estamos adoecidos. Sem falar, é claro, no problema das cordas vocais,
Sem falar nos problemas respiratórios, eu mesmo sou uma pessoa asmática, inclusive eu estou doente, estou numa crise de asma. Então, esses danos físicos que a gente vem sofrendo, e sem contar os danos sociais, né? Que aí a gente dialogou, minha companheira de sindicato trouxe muito bem isso que a gente vem passando ao longo do histórico, né? A solidão, o pós-pandemia também, o período de pandemia, o pós-pandemia também trouxe a solidão, que consequentemente gerou as crises de ansiedade, a depressão. Esse assédio que a gente passa, não só do diretor, da diretora da escola, que a gente nem costuma usar a expressão diretor e diretora, a gente costuma usar a expressão gestor, porque é um sistema gerencialista, então esse gestor, essa gestora, assedia o professor, a professora, para que ele feche a sua caderneta, esteja lá prontinha, as aulas estejam sempre dadas, que ele siga a base, que ele não adoeça, porque muitas vezes se ele falta para repor essa aula, outro processo, que ele não vá para as assembleias do sindicato, que acontece isso de gestor, de não querer que professores, professoras, trabalhadores e trabalhadoras da educação, que eles cheguem para as assembleias, que eles paralisem. Olha, Marco, o mais absurdo da gente foi ter uma greve com a tutela antecipada. Eu nunca vi isso. Como é que o nosso direito de greve não foi assegurado? E está aí. Não, eu me recordo, Marília, nós gravamos um Trilhas da Democracia com a presidenta do Sintep e Sim. o presidente da CUT de Pernambuco, e a presidenta do Sintep anunciou a greve, mas quando o programa foi ao ar no domingo, acho que a greve começaria na segunda-feira, não foi isso? Né? Foi. Na sexta-feira havia sido exarada a tutela antecipada em relação à não entrada em greve. Uma multa milionária, que a gente não teria condições de pagar, que o sindicato acabaria ali. Ou seja, como Yara falou, é silenciar o movimento sindical, silenciar as nossas lutas, silenciar os nossos direitos. Porque E os jornais locais anunciando como sendo uma grande vitória política da governadora do PSDB, Raquel Lira. Eu diria que a gente pode até ter perdido por não ter o maior número de deputados e deputadas a nosso favor, porque nós não temos a máquina, né? Ela teve a máquina, ela soube pressionar. Mas eu diria, Marco, que foi muito bonito, mas foi muito bonito mesmo ver minha categoria. E aí eu senti muito orgulho. Aí eu senti o pertencimento, que às vezes falta muito na docência. Nos últimos tempos, a gente tem sentido falta, sabe? Do pertencimento. Eu acho que isso tem levado muito ao adoecimento da categoria. Mas eu fiquei muito orgulhosa quando eu vi a minha categoria em peso no plenário da Câmara. Em todas as convocatórias que o Sintep fez, a gente lotou todo o plenário, foi uma coisa linda. Nós perdemos realmente, né, porque nós não tivemos o apoio de deputadas e deputados, né? Infelizmente, nos envergonha que a maioria tenha trocado a educação por emendas para os seus municípios, e o discurso foi esse. Mas eu me orgulho demais. E aí, eu criei, sabe, um orgulho de pertencimento à minha categoria, porque eu vi em peso a minha categoria lotada, teve gente do lado de fora, teve gente da rua, na frente da Assembleia, gritando, né, contra a tirania que foi feita nesse processo de negociação, que ainda estamos com a mesa aberta, mas, infelizmente, proposta nenhuma. E aí eu queria aproveitar e dizer, né, que nós não tivemos proposta alguma do governo Raquel Lira, a não ser retirar, né, massacrar o nosso sistema de saúde, que é quem nos acolhe quando precisamos. Né? Como Yara falou, está numa situação bastante precarizada. Yara, a gente está entrando na reta final do programa, faltam 10 minutos. Eu gostaria de fazer uma última pergunta. Gostaria que você iniciasse a resposta e depois Marília complementasse, né? A partir da fala, né, de vocês, mas principalmente a partir dessa última fala de Marília, acerca
da solidão resultante do período da pandemia e do pós-pandemia, né? E de como esse processo de construção da consciência de classe através da luta, né, acabou resultando num processo de pertencimento, ou seja, de fuga da solidão. Né? Ou seja, o ato político, né, a organização sindical, a luta social, como sendo um espaço de ruptura com a solidão. Né? E eu queria que você refletisse um pouco sobre isso, Yara. A gente tende muito a pensar a ruptura, processo de adoecimento, através dos mecanismos de medicalização. Né? E eu queria que tu falasse agora de uma outra forma de saída da doença, né? Que é essa saída coletiva através dos processos políticos nesses tempos que são tempos de despolitização. Né? Por favor, Yara. Foi muita contradição, né? Assim, o processo que a gente viveu de intensificação da pandemia, né? Porque no governo Bolsonaro teve uma intensificação da pandemia. Ele queria que a gente continuasse na pandemia, né? Pelas intencionalidades políticas dele. Mas eu coloco também que para muitas trabalhadoras em educação, o ambiente doméstico ele foi mais opressor ainda e mais agressivo ainda. Porque muitas mulheres e meninas tiveram que estar em contato diário com seus agressores, né? E também com a intensificação do trabalho doméstico gigantesca, né? Com a ausência de um apoio mesmo, né? E a gente teve nossos salários congelados, né? Foi a contrapartida que nós tivemos que dar nesse período, né, da pandemia. Então, nós tivemos nossos salários congelados e aí o nosso retorno para as escolas foi um retorno, né, dessa saída, digamos assim, dessa solidão. E esse retorno de luta coletiva, né, foram lutas intensas. A gente tinha assembleias constantes, né, criamos todo um protocolo, o Sintep criou todo um protocolo de defesa, né, das trabalhadoras e trabalhadores em relação a quem deveria continuar remotamente, como voltar, de que maneira, distanciamento das bancas, utilização das máscaras, assegurar que todas as unidades escolares, seus locais de trabalho, tivessem álcool em gel, tivesse o tapete higiênico, tivesse garantido o distanciamento. Então, a gente voltou sem vacina, acho que é importante a gente colocar isso, voltamos sem vacina, muito em pânico, com muitas escolas sem respeitar, né, as orientações. E aí, por muito tempo, o Sintep fez fiscalizações constantes nas escolas para que fosse garantido minimamente, né, um ambiente possível de se dar aula, evitando o máximo possível assim, de contato. Né? E foi um outro momento que a gente teve. A gente estava numa solidão coletiva, digamos assim, né? Porque a gente não podia abraçar, a gente não podia ficar perto, a gente não podia tirar máscara, enfim. Foi todo. Então, eu acho que a gente ainda está elaborando tudo isso, sabe, Marco e Maria? Assim, eu acho que a gente está nesse processo de elaboração ainda, de saída, de uma saída que não foi uma saída feita de forma politicamente, né, a respeitar a vida humana aqui no Brasil, né? E de um genocídio de enormes proporções, assim, principalmente da classe trabalhadora, e toda uma proposta de aí intensificação do homeschooling, tá vendo, vamos, né, tomou fôlego também nesse período, que foi tudo muito utilizado, né, ideologicamente para favorecer o avanço dos neofascistas, dos bolsonaristas. Então, a solidão ela é importante, mas a solidão num processo de intensificação, né, de exploração, de controle, né, de um sistema capitalista, patriarcal, racista, ele sim, né, coletiviza isso, né, intensifica isso, e a gente não tem outra forma a não ser lidar coletivamente. Então, a gente sempre fala, né, que o coletivo é o mais... o importante nesse momento. Então,
se você se reunir aí nos seus grupos de mulheres do bairro, né? Quem é do trabalhador, trabalhadora de educação, se filiar ao Sintep, estar perto da gente, ir para as nossas lutas, assembleias, atos. A gente teve uma bicicleta, que a gente saiu em direção ao Palácio Campo das Princesas para exigir o aumento do salário, né, do piso e do salário dos servidores e servidoras do Estado. Então, é isso, lutar pelo SACEP. A gente já fez abraço coletivo no SACEP, né, no, em volta do hospital do servidor, da servidora. Então, a gente tem que fazer a resistência, né, em coletividade. E aí a gente vai nas escolas, quando a gente recebe um caso de assédio moral que está levando essa profissional, esse profissional ao adoecimento, a gente conversa com esse profissional, conversa com a direção da escola, né? Conversa com os colegas que muitas vezes se aliam à direção também, né? E aí a gente traz todo esse processo também de controle, que um ambiente não democrático, né, com uma direção não democrática traz. Então, eu acho que um recado que eu deixo é da gente valorizar muito esses espaços coletivos, espaços feministas ou femininos, espaços sindicais, né? Os coletivos, as associações nos bairros, enfim, a gente fortalecer o trabalho de base mesmo, né? Que a gente acabou perdendo isso ao longo dos anos, aí nessas décadas, a gente esqueceu um pouco do trabalho de base. Eu acho que também é um outro assunto que a gente podia tratar depois, é a questão do trabalho de base. Como é que a gente vai recuperar, né, isso? Olha, o programa foi sobre adoecimento físico e psíquico de docentes, mas, Marília, a cura é coletiva? Por favor, o microfone. Com certeza. Eu acho que ela parte de espaços de acolhimento, sabe? A gente precisa de terapia de grupo, a gente precisa de profissionais que também nos atendam, a gente precisa do autocuidado, né? Então, nós precisamos de reconhecer a importância do autocuidado. Nós precisamos de lazer, né? Muitas vezes, final de semana, estamos trabalhando, então a gente precisa ter direito ao lazer, ao ócio produtivo. Precisamos de políticas de saúde direcionadas à qualidade de vida no trabalho e precisamos também da nossa valorização, a valorização profissional, a nossa valorização da carreira. Nós precisamos de espaços que nos acolham, que nos humanizem, que nós nos sintamos pertencentes a esse espaço. Então, hoje, o que falta para a gente é a questão do pertencimento, é de acolhimento, são políticas que realmente provoquem, que criem, né, a qualidade e valorização dos profissionais de educação. Ou seja, a falta de uma democracia provocou, nos adoeceu. E agora a gente está retomando esse espaço e é importante que a gente consiga avançar. É isso. Muito obrigada. Eu que agradeço a Yara Manolac, professora de língua portuguesa e espanhola, secretária de gênero do Sintep. Muito obrigado, Yara. Obrigada, Mar. Sibéria, professora de língua espanhola, secretária para assuntos educacionais do Sintep. Eu gostaria de aproveitar essa oportunidade para dedicar esse programa a todos e todas, professores, professoras do Brasil inteiro, do estado de Pernambuco. É hora, sim, de comemorar, né? Sempre é hora de comemorar, e sempre prestando atenção às lutas necessárias, né, para a afirmação dessa categoria que é fundamental para a construção de uma nação democrática, realmente democrática. Amanhã, né, no dia do professor, no dia 15, às 15h, nós teremos um outro Trilhas da Democracia, tratando do mesmo assunto, só que com recorte do nível superior, do nível universitário. Então, até amanhã, e mais uma vez, muito obrigado, Yara e Marília. Até amanhã.